Deve ter um jeito de sair daqui. Certo, sobe ali. Você é mais pesado do que parece. Conseguiu alcançar? Uhum. Parece um guindaste velho ou algo do tipo. Ali tem uma corda. Vou tentar abaixar pra você. Ah, tô vendo um túnel. A gente pode sair por aqui. Olá, rapazes. Calma, Ed, calma. O que é que tá acontecendo ali? Você não viu eles? Não. Ah, Deus, não. Estamos presos. Nossa, o que é isso? Vamos morrer! Vamos todos morrer! Não! Não! Ed, volta aqui. Merda! Drake, se a gente não sair dessa, só quero que saiba que eu te odeio, cara. É, eu também, cara. Agora vamos lá. Acho que eles não conseguem passar. Nate. O quê? Onde a gente tá? Eu não sei bem. Vai!
Isso explica o submarino da Amazônia. Nate, vem cá, olha isso. Então acharam? Eles devem ter entrado na câmara e retirado de lá. É, mas o que o monastério tem a ver com isso? Eu não sei. Isso não faz sentido. Se é ali onde a estátua está agora. Cara, então a gente está bem em cima dela. Acho que isso deve nos levar até a superfície. Acho que os nazistas não pagaram a conta de luz. Ah, droga! Sabe, acho que se a gente chegar à sala do gerador, a gente pode ligar a energia de novo. Só temos que sair daqui primeiro. Espera, o que tá fazendo? O que tá fazendo? Achei uma saída. Bom trabalho. É. Beleza, vamos lá. Não, é tudo com você, cowboy. Como assim? Nate, você sabe que eu não consigo pular. Não tem como deixar você sozinha com essas coisas. Nós não temos escolha. É só ligar a energia, voltar aqui e me pegar. E aí, a gente dá o fora daqui, tá? Vai logo. Eu volto logo.